irmãos, boa noite. irmãs, aqueles que estão nos acompanhando nesta noite, mais uma vez, esta noite fria aqui em Curitiba, estamos de volta aqui no Tabernáculo para mais um tempo na presença de Deus, se ele assim nos permitir, se ele assim for gracioso conosco como, como das vezes passadas. Estamos nos aproximando de mais um desses programas que temos um, apresentado aqui pela graça de Deus e como eu sempre digo, tenho sido muito ajudado. Não só se alguém está sendo abençoado, esta pessoa sou eu através desses programas. E realmente eu agradeço a Deus por isso. Estou contente, continuo contente, continuo crendo de que Deus está para fazer coisas maravilhosas para nós nesses últimos momentos que estamos passando aqui nesta terra. Porque entendemos que a hora tem chegado, como o próprio programa diz, como o próprio. O nome desse programa sugere de que, não sugere, mas afirma de que a hora realmente tem chegado, nós estamos vivendo na última hora ou ao final da última hora, porque nós sabemos que houve um clamor da meia-noite, de que o tempo estava se terminando, de que nós deixaríamos este mundo e nós estamos crendo nesta promessa, apesar das muitas dificuldades, apesar das muitas tentações, das muitas. Ah, Batalhas e das muitas dificuldades que temos encontrado, mas ainda estamos aqui crendo que Deus é capaz de cumprir aquilo que Ele prometeu que cumpriria na vida de cada um de nós, não é verdade? Nesta noite tem algo muito especial que eu gostaria de falar aqui, está conectado com os assuntos prévios que nós temos falado e eu estou muito contente de ver a maneira que Deus está trabalhando e de. Você pode pensar assim, eu estava pensando. Uh, de que muitas vezes nós, nós nos pegamos uh, pensando ou às vezes é, ponderando o fato de que muitas vezes nós vamos apenas em uma direção e nós ficamos ali talvez por muito tempo batendo em cima daquele tema, não é verdade? O pastor pode pegar aquele tema ou o ministro pode pegar aquela direção e continuar e ir adiante e nunca termina e realmente porque assim é a palavra de Deus, ela é infinita. Mas veja bem como que é a presciência de Deus e a inteligência de Deus, né? Na sua uh, soberania, Ele faz com que diferentes ministros uh, se dirijam para direções diferentes para que todo o corpo seja abençoado. Eu acho isso uma coisa maravilhosa e muitas vezes você pergunta, irmão Billy, por que falar sobre a Rússia? Por que falar sobre é... Tanto a igreja católica, ela não nos interessa, não é verdade? Mas lembre-se: o profeta falou destas coisas, e se o profeta falou destas coisas, se a Bíblia está falando destas coisas no livro de Apocalipse, desses países, dessas nações, desses tipos diferentes de unções, como que o reino estaria dividido, como é que seria uh, o ajuntamento. Novamente, dessas forças, desses poderes de Satanás que têm se ajuntado nesse tempo de união nos, nos dias finais. Então, nós entendemos que tudo na mensagem, tudo que o profeta disse, tanto a parte de geografia, tanto a parte de história, tanto a parte de profecia, tanto a, a parte de ensino, a parte de, de conduta, ordem e doutrina, que é muito importante. Inclusive, eu estava acompanhando, vi um pedacinho, não assisti tudo o programa do, do, dos irmãos ali em, em Belo Horizonte. E eles estavam falando sobre oração. E ontem à noite mesmo isso me veio à minha mente. O quanto é necessário nós termos o Espírito de oração presente em nossas vidas nessa hora que nós estamos vivendo. Mas veja, a minha missão aqui é ir, eu vou na minha direção e o outro irmão vai na direção dele e o corpo todo é abençoado. Eu acho isso uma coisa magnífica, maravilhosa e eu estou muito agradecido a Deus por ele fazer as coisas desta maneira. Se você imagina se todo, todo o. O ensinador ou todo o pastor, ou todo evangelista fosse apenas numa direção, seria um corpo defeituoso. Então nós temos que exercitar toda a musculatura, todos os nervos e ser usado todos os órgãos desse corpo para que realmente ele seja um corpo vivo, seja um corpo que esteja em funcionamento. Então é, eu estou apenas dizendo essas palavras porque eu realmente acho que isso é muito interessante. E na mensagem o profeta chega a dizer algo que, ah, enquanto um ora, o outro jejua. O outro é, profetiza, o outro aconselha, e, e ele diz assim: fazendo assim, sendo membros de um só corpo, todo o corpo é abençoado. Agora, isso realmente é uma coisa muito é, impactante, o que o profeta disse. Que tem irmãos que oram mais que os outros, tem irmãos que jejuam mais que os outros, tem irmãos que leem mais que os outros, tem irmãos que é, participam mais dos trabalhos na igreja do que os outros mas todos no seu devido campo, fazendo a sua parte, fazendo aquilo que lhe está designado a fazer, nós cumprimos assim a, a vontade do Senhor no seu corpo, não é verdade? Antes de nós continuarmos, gostaria de fazer uma pequena oração. Nós temos algo muito importante para falar nesta noite. Foi de ajuda para mim e eu creio que vai ser de ajuda para você. Então você me acompanhe com atenção. Pai Celeste, muito obrigado mais uma vez pela oportunidade de estarmos aqui na tua casa. Muito obrigado por ser tão bondoso comigo e com o teu povo ao redor deste país e ao redor do mundo, a noiva que o Senhor disse que estaria presente nesses dias finais, nessas horas finais, no tempo mais escuro e mais turbulento que já houve sobre a face da terra. Eu venho a Ti nesta noite, Senhor, sabendo o quão insignificante eu sou perante Ti, o quão falho e o quão destituído nós todos fomos da glória de Deus, mas através da Tua graça, através da Tua palavra que o Senhor restaurou nesses últimos dias, o Senhor fez todas as coisas possíveis para aqueles que creem, eu estou crendo nesta noite que o teu sangue ainda tem poder, Senhor, pois nós cremos em ti para nos lavar, nos santificar, nos purificar de todo o pecado, de toda a transgressão, de toda a iniquidade, de toda a falta de sinceridade. E eu peço a tua ajuda nesta noite, sabendo que eu sou um servo, uma péssima representação da tua pessoa aqui na terra, mas ainda assim, Senhor, eu creio em ti apenas, Senhor, que o Senhor possa vir até nós, vir em nós. Nos usar nesta noite para falar com o teu povo e os ouvintes também. Ajude a cada um daqueles que estará ouvindo, que o Senhor abençoe a cada um deles, que o Senhor possa nos dar uma porção a mais da tua palavra nesta noite, para que possamos, no dia de amanhã, estarmos um pouquinho mais encorajados e mais fortes, mais fortes do que no dia que estamos vivendo agora. Pedimos essas bênçãos no precioso nome do teu filho amado, o Senhor Jesus Cristo. Amém. Então, irmãos, eu gostaria de fazer em duas partes hoje. Eu vou falar algo na primeira parte e na segunda parte eu vou falar, é, é da mesma coisa e eu vou tentar conectar esses dois pensamentos. Que Deus me ajude, quero falar de uma maneira simples, mas é muito importante. Vamos começar aqui em Mateus, no capítulo 13. É, o profeta pegou essa escritura numa mensagem chamada A Semente da Discrepância. então Mas eu quero chamar a atenção para um fato muito importante aqui. Então, no verso 13 diz assim. Ó, Propôs-lhes -lhe, propôs outra parábola, dizendo, O reino dos céus é semelhante ao homem que semeia boa semente no seu campo. Mas, dormindo os homens, veio o seu inimigo e semeou joio no meio do trigo e retirou-se. Então, está falando das duas vinhas que estaria aqui no tempo final. Mas veja bem, presta atenção o que ele vai dizer aqui. E quando a erva cresceu e frutificou, apareceu também o joio. E os servos do pai de família, indo ter com ele, disseram-lhe, Senhor, não semeaste tu no teu campo boa semente? Por que tem então joio? E ele lhes disse, um inimigo é quem fez isso. E os servos lhe disseram, que queres, pois, que vamos arrancá-lo? Porém, ele lhes disse, não, para que ao colher o joio não arranqueis também o trigo com ele. Deixai crescer ambos juntos até a ceifa. Presta atenção nisso aqui. Deixai crescer ambos juntos até a colheita. E por ocasião da colheita direi aos ceifeiros... Veja bem, direi aos Sei fez. Então, colhei primeiro o joio. Então, o joio primeiro é colhido. Ele é colhido antes do que o trigo. E atai-o em molhos para o queimar. Mas o trigo, ajuntai-o no meu celeiro. Então, veja bem, quando chegasse esse tempo, no tempo final, porque nós vemos que tudo que Deus fez nas sete eras, Deus repetiu na sétima era. Eu quero falar da sétima era. Nessa sétima era apareceu dois homens, aquele que semeou boa semente e aquele que semeou o joio, o inimigo, que foi identificado pelo próprio bom ceifeiro, disse foi ele que apareceu aqui na mesma hora que ele havia aparecido, que estava semeando a boa semente, o inimigo aparece para semear a semente do joio. E ele disse assim: "Mas deixai crescer ambos juntos até a ceifa ou até a colheita?" E por ocasião da colheita, então haveria um tempo da colheita. E o que, que acontece? Quem é? grava isso aqui. Quem é que vai colher? Quem é que vai colher o joio? Tanto o joio. Presta atenção nisso aqui, irmão. Quem é que vai colher o joio e quem é que vai colher o trigo? A Bíblia está chamando ele de ceifeiros, mas eu quero saber quem são esses ceifeiros. Quem é que são esses ceifeiros? Você quer saber quem é que são esses ceifeiros? Aí Jesus diz a resposta a partir do parágrafo uh, do versículo 36, lá embaixo. Ele disse assim: ó. Então, tendo despedido a multidão, foi Jesus para casa e chegaram ao pé dele os seus discípulos, dizendo: Explica-nos a parábola do joio do campo. Então, lá no tempo, lá atrás, quando nos foi dito a respeito disso, nós não tínhamos entendido o que significava. Mas quando Deus havia despedido a multidão, agora Deus estava lidando apenas com o seu grupo eleito. Agora ele vai explicar para eles o quem é esses personagens que apareceram lá. Ele vai falar ao invés de usar termos dizendo semeador, ao invés de usar termos é, o inimigo, ao invés de usar termos dizendo os ceifeiros, não é? Ou a colheita. Agora ele vai dar a revelação do que significava a parábola dele. Ele disse assim: Então, tendo despedido a multidão, foi Jesus para casa e chegaram ao pé dele os seus discípulos, dizendo Explica-nos a parábola do joio do campo. E ele respondendo disse-lhes: o que semeia a boa semente é o filho do homem. Opa! Então agora ao invés de usar um termo apenas como semeador, agora ele revela quem era esse personagem. Mas ele vai revelar os outro, todos os demais personagens. Ele diz assim: o campo é o mundo, não é? E a boa semente são os filhos do reino. E o joio são os filhos do maligno. O inimigo que o semeou é o diabo. Ele está contando para nós quem são esses personagens. Mas eu, vou, eu quero chamar a atenção aqui em dois personagens em específico. E o profeta fala disso e é muito maravilhoso. Ele disse assim: o inimigo que o semeou é o diabo. E a ceifa é o fim do mundo. Opa! Então a colheita era o período do tempo do fim. Era o período do tempo do fim. Nós sabemos quando é. Que começa e quando é que termina o tempo do fim? Era um espaço de tempo. Veja, a colheita não é o dia que vai arrancar num dia como um dia do homem. É o dia do Senhor. É um tempo que vai durar. Tá? Então, grave isso. E a ceifa é o fim do mundo. Agora, olha o que ele vai dizer aqui. E os ceifeiros são os anjos. Plural. Anota aí. E os ceifeiros são os anjos. Tá bom. Assim como o joio é colhido e queimado no fogo, assim será na consumação deste mundo. Mandará o Filho do Homem os seus anjos. Opa, peraí. Então, quando o Filho do Homem viesse, ele não vinha sozinho. Veja, nós estamos falando do Filho do Homem, Jesus. Quando ele viesse, ele não enviaria só os seus anjos. E nem viria ele sozinho. Era o Filho do Homem e os seus anjos. Tá, eu já sei o que você deve estar pensando aí. Mas tudo bem, vamos com calma. Quero chamar a atenção para dois personagens: o Filho do Homem e os seus anjos. Ou os personagens: o Filho do Homem e os seus anjos, plural. Tá bom? Aí ele diz assim: é, e eles, mandarão o Filho do Homem e os seus anjos. E eles quem? Os anjos. Presta atenção: quem é que vai colher? E eles colherão do seu reino. Tudo o que causa escândalo e os que cometem iniquidade. Então, ambos, o joio e o trigo, seriam colhidos pelos mesmos personagens, pelos anjos. Ele diz assim: e lançar alusão na fornalha de fogo, ali haverá pranto e ranger de dentes. Então, os justos resplandecerão como o sol, do reino de seu Pai. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Tem tanto detalhe aqui, mas eu quero chamar mais atenção: de que quando chegasse no tempo da colheita, viria o Filho do Homem mais os seus anjos. Volto a repetir: não era só seus anjos. E também não era só o Filho do Homem. Era o Filho do Homem mais os seus anjos. Tudo bem? Tem algo muito especial aqui que nós queremos ver se a gente consegue falar. Tudo bem. Na mensagem. Na mensagem. A da discrepância, veja que o profeta fala a respeito disso aqui, eu vou ler para vocês. Notem no verso 41. Os dois são bem parecidos, está falando do joio e do trigo. Tão parecidos nos últimos dias, falando dos dias de agora, nos últimos dias, a tal ponto que ele não fez. Aí ele para e diz, ele não podia depender numa determinada igreja para lhe separar. Opa! Ali a Bíblia diz que quem colheria não era igreja, não. Não era o ministério do fulano, do ciclano A ou B. A Bíblia está dizendo que quem ia colher tanto joio. Quanto o trigo seriam os anjos. Agora, quem são esses anjos? Ó, notem, os dois são bem parecidos tão parecidos nos últimos dias, a tal ponto que ele não podia depender de uma determinada igreja para lhe separar. Digamos, os metodistas, os batistas, ou os pentecostais, para lhe separar. Ele disse que ele envia seus anjos para os separar. Opa! Ele disse que ele envia seus anjos, plural, para os separar. Aí o profeta diz assim: ó, Um anjo está vindo para trazer a separação, a segregação entre o certo e o errado. aí, Deus ia fazer uma segregação aqui nos dias finais? Sim. Mas ele, era ele que colheria o trigo e o joio? Sim, ele ou, ou os anjos, né? Os anjos, como ele disse aqui na, na Bíblia. Olha o que ele vai dizer. Mas quem estava. A, o comando para que eles fizessem isso era o Filho do Homem, que é este anjo que ele está falando aqui. Um anjo está vindo para trazer a separação, a segregação entre o certo e o errado. E ninguém pode fazer isso a não ser o anjo do Senhor. Grava isso. Ele é aquele que vai dizer o que é certo e o que é errado. Deus disse que ele enviará seus anjos nos últimos tempos. Olha a maneira que o profeta disse isso aqui: Deus enviará seus anjos. Nos últimos tempos. Não os anjos por aqui. O profeta está dizendo não os anjos por aqui. não, Eu não estou falando das eras da igreja. Não. Eu estou falando que vai acontecer no, nos últimos dias. No tempo final. Não os anjos por aqui. Mas anjos no último tempo. Essa é a era do último tempo. Aqui no final. Nós sabemos que isto é a vinda da colheita agora. Agora. Olha o que ele vai dizer, irmãos. Agora. Um anjo. É, na verdade, interpretado como um mensageiro. Não é verdade? Quando diz anjo, na Bíblia quer dizer um mensageiro. Ele está dizendo que ele enviaria mensageiros então, mas qual que era a obra desses mensageiros? Olha, a obra deles era atar os molhos do joio para queimá-los. Primeiro ele ata e amarra eles antes ainda de tomar o próprio trigo. Eles são amarrados e são queimados depois. Amarrados primeiro, queimados depois. Depois, nesse meio tempo, ele leva o trigo para o celeiro. É eles que fazem toda esta obra. Mas quem são eles? Olha o que o profeta vai dizer. Quem são eles? Agora, um anjo, na verdade, é na verdade interpretado como um mensageiro. E nós vemos, olha o que ele vai dizer. Está preparado? E nós vemos que há sete anjos das sete eras da igreja. E agora? Não, não através das eras da igreja. Ele está falando de agora. Você captou o que ele, que ele quis dizer aqui? Você está captando o que, ele, o que ele está dizendo nesta mensagem? Eu já sei o que está na sua cabeça. Na sua cabeça, você está se lembrando do livro dos selos, onde o profeta disse que esses anjos eram Moisés e Elias. Não é verdade? É isso que você está pensando, não é? Só que nessa mensagem, o profeta está fazendo a aplicação desses anjos para os dias dos gentios, aqui nos tempos finais. Qual, que era, qual que era a obra desse, desses anjos? Qual que era a obra desses anjos? A obra deles era colher o joio e colher o trigo. Eles fariam essa obra. Esses anjos fariam essa obra. Calma lá. Calma lá. Não vamos complicar tanto a coisa aqui. Eu sei que você está pensando que o profeta se refere a isso lá no livro dos selos. Eu creio que é no sexto selo. É no sexto selo que ele fala que era Moisés e Elias. Tá. Muito simples. Muito simples. Porque no ministério de Moisés e Elias. A mensagem desses sétimo anjos estará neles. Você está captando? Acho que você já captou o paralelo. A mensagem desses sete anjos estará naqueles dois personagens lá. Só que aqui nos dias dos gentios, aqueles sete anjos se manifestaram na pessoa de um profeta. Eu espero que você captou. Mas tudo bem, vamos falar um pouquinho mais que isso. Isso aqui ele fala no parágrafo 19, bem no começo da mensagem. Tá. Mais para baixo ele diz assim, ó. Porque Eva ouviu a palavra de discrepância, contrária à palavra de Deus, e começou a bola do pecado rolando bem lá. Desde então a bola do pecado só começou a rolar e aumentar, igual a bola de neve, né? E tem rolado desde então. Olha o que ele vai dizer: e nós nunca conseguiremos tirar para fora a mistura, a hibridização. É disso que ele está falando. Mistura, a mistura do joio com o trigo. Não existe como separar os dois. Olha o que ele vai dizer. Então nós nunca conseguiremos tirar para fora até que os anjos venham e segreguem a coisa. Quer dizer, sem a completude dessa palavra, sem essa palavra ter vindo para a noiva, agora não para o profeta. Não, Senhor. Nos diz o profeta: foi a manifestação do filho do homem com os seus anjos que foram mandados desde então para que saíssem para colher o trigo e para colher o joio. Estamos falando em um período de tempo, a vinda do filho do homem com os seus ceifeiros. Você fala, irmão Billy, no o irmão Brana que está falando, que esses ceifeiros que aparece aqui em Mateus capítulo 13, são os sete anjos. Quem é que vai ceifar? Quem é, irmãos? Quem é que toma? Quem é que vai tomar cada um dos eleitos de Deus? No, Lá, o profeta, que foi o primeiro mole que foi movido nessa era, mostrando que todos deveriam chegar aquele lugar, não foi os sete anjos que o tomaram naquela constelação? Que o tomaram? Ele foi tomado naquela revelação, foi tomado em um rapto, para que ele falasse a partir da outra dimensão a revelação, a revelação da palavra. Não é verdade? O que é que vai tomar você? Quem é que veio aqui para tomar você? Irmãos. O que é que formou aquela nuvem que apareceu lá em 1963? O que é que formou uma nuvem? Sabe o que formou uma nuvem? Sete pedaços daquela nuvem, sete nuvens. Não é isso que formou aquela nuvem? Foi exatamente. Um mensageiro, mais outro mensageiro. Como é que eles se manifestaram? Com a aparência de uma nuvem. Mas não era uma nuvem, eram sete mensageiros que formaram uma nuvem. Tá, aí você fala, aquilo ali era Cristo. Não. Aquela lá era a, cabeleireira, a cabeleira de Cristo, a peruca que ele usava como juiz supremo. Dentro daquela cabeleira está o Filho do Homem, Jesus. Jesus mais os seus anjos aparecem. Não é Jesus sozinho e nem os seus anjos sozinho. É Jesus mais os seus anjos que aparecem. E qual é a ordem que ele deu a partir de então? Desde que ele veio no ministério, em seu ministério manifestado aqui na terra? Ele ordenou aos seus anjos, aqueles sete anjos que fossem em busca dos seus eleitos, para que assim como o primeiro foi tomado naquela nuvem, os demais também fossem tomados. A única coisa que vai nos levar daqui, o profeta não disse, o profeta não disse que o rapto, o último rapto que aconteceu no Velho Testamento, foi quando Jesus entrou, foi ocultado dentro da nuvem? Ora, se Jesus foi ocultado dentro da nuvem, nós sabemos que o rapto lá vai ser o mesmo, o rapto aqui é a mesma coisa que acontece no rapto lá. Então, como é que nós somos tomados? Quem é que nos rapta? Quem é que nos toma? Onde é que nós somos tomados? De que maneira nós somos tomados? Nós somos ceifados deste mundo, nós somos arrancados desse mundo, onde Deus passa a espada da Sua palavra, tira o, o, tira o fruto maduro e leva para o Seu ceifeiro. Lembro que Davi disse: Senhor, no dia da adversidade, esconde-me no Teu pavilhão, no Teu celeiro, um lugar especial onde nós seríamos levados e fôssemos tirados daqui, olha o que ele diz e nós nunca conseguiremos tirar para fora até que os anjos venham e segreguem a coisa toda e Deus tome seus filhos para o reino e os joios serão queimados notem essas duas vinhas a semente da discrepância do dia 18 de janeiro de 1965 não é isso? não é, não é isso que está dizendo ali? agora, em Mateus 24 está falando da mesma coisa Jesus volta a se referir a isso Vamos ler lá, só para nós fecharmos o pensamento aqui. Em Mateus 24, leia comigo. Mateus 24, versículo é, 31. Mateus 24, versículo 31. Olha aqui. Não, não é Mateus 24, não. Onde é que eu estou querendo ver aqui? É, vamos ver. Onde é que está a minha escritura aqui? Não. Marquei aqui. Marcos, veja, veja em Marcos, é o livro de Marcos, está falando da mesma coisa, não é Mateus 24. Mateus 24 está referindo o mesmo evento, a mesma coisa que acontece para os 144 mil, certo? O mesmo processo que os gentios passam aqui no final, a completude da palavra, a mesma coisa que tem que acontecer lá. Mas não vamos perder o nosso pensamento. Marcos 13, Marcos, leia no livro de Marcos, está falando do mesmo evento. Marcos, capítulo 13, verso 26 e 27. Olha o que diz aqui, Marcos 13, 26 e 27. E então verão vir o Filho do Homem nas nuvens, com grande poder e glória. Veja o próximo versículo que diz: E ele enviará os seus anjos, e ajuntará os seus escolhidos, desde os, desde os quatro ventos, desde os quatro ventos, da extremidade da terra até a extremidade do céu. Agora entenda, irmãos, eu sei. Que o profeta disse nos selos, mas ele também disse aqui na mensagem, a semenda da discrepância, aplicando que a mesma coisa que acontece lá acontece aqui também. O que é que vai colher aqueles 144 mil? O mistério de Deus revelado, a palavra de Deus revelada na forma de dois profetas. Adivinha a mensagem que eles vão pregar? Eles vão pregar a mensagem de Paulo, de Irineu, de Martim, de Columba, de Lutero, de João Wesley e de Elias. A mesma mensagem. Eles não, vi, não vão vir pregar uma coisa nova para os 144 mil. Nós ouvimos antes para poder sair daqui. E eles recebem a mesma coisa. A mesma coisa que Deus faz com eles, Deus faz antes conosco aqui. tá? O que é que ajunta eles lá? Ou o que é que colhe eles lá? É a mesma coisa que colhe nós aqui. Certo? Então, essa, essa escritura o profeta está mostrando. Leia lá quando você chegar em casa. É nos primeiros parágrafos da mensagem a semente da discrepância. Ele está apl aplicando isso aqui. Ele está aplicando esse verso, está aplicando essa escritura, ali no livro de Mateus, está aplicando essa escritura para os dias dos gentios, e está dizendo que são os sete anjos. Deixa eu ler de novo para você. Ele disse assim, ó, é, vamos ler de novo. Um anjo está vindo para trazer a separação, a segregação entre o certo e o errado, e ninguém pode fazer isso a não ser o anjo do Senhor. É ele que vai dizer. É ele aquele que vai dizer o que é certo e o que é errado. Deus disse que ele enviará seus anjos. Quem é Deus? Não é o Filho do Homem? Jesus não é Deus? Ele não é o Filho do Homem? Ele enviará os seus anjos nos últimos tempos, não os anjos por aqui, das eras, não. Mas anjos no último tempo. Nós sabemos que isto é a vinda da colheita agora. O irmão Brana usa vários termos para definir o mesmo espaço de tempo. A era da noiva, a era do filho do homem, é, a era da águia. A era da vinda e agora ele usou como a vinda da colheita. Ele está falando do mesmo período de tempo. Tudo isso acontece dentro de um período de tempo. Nesse período de tempo, o filho do homem enviaria os seus anjos que vieram com ele para que fizesse o quê? Para que colhesse o trigo e o joio. Primeiramente o joio e depois o trigo, não é verdade? Agora, um anjo é na verdade. Ele está interpretando para nós o que quer dizer aqueles anjos. Um anjo, na verdade, interpretado como um mensageiro. E nós vemos que há sete anjos das eras da igreja. E agora? Não. Não através das sete eras da igreja. Não através das eras da igreja. Aí mais para baixo ele disse assim, ó. Porque Eva ouviu a palavra de discrepância contrária à palavra de Deus. E começou a bola de pecado rolando bem lá. E tem rolado desde então. E nós nunca consegui conseguiremos tirar para fora até que os anjos venham e segreguem a coisa. Que anjos que seriam que fariam essa diferença? As sete verdades de Deus, que foram trazidos por esses sete anjos, é o que faria toda a diferença. Quando viessem buscar os seus eleitos, é o que identifica, é o que faz a separação. E Deus tome seus filhos para o reino e os joios serão queimados. Notem estas duas vinhas. Ele pregou essa mensagem em janeiro de 1965. Então o profeta está mostrando que esses anjos que aparecem aqui. É e, e ele enviará os seus anjos, em Marcos 13, cap, é, versículo 27. E ele enviará os seus anjos e juntará os seus escolhidos, desde os, desde os quatro ventos, da extremidade da terra até a extremidade do céu. Então ele nos tiraria do pó as estrelas, não é verdade? Nos tiraria da terra e os levaria para o mais alto céu, para a extremidade do céu. Está falando do, da obra que seria feita nesses dias finais, não é verdade? Mas como é que você vai entender isso? Porque nós entendemos que a mesma mensagem, o profeta disse na mensagem Festa das Trombetas, que a mensagem dos gentios será passada para os judeus. Nós passaremos a mensagem para os gentios. Ela sai de entre a noiva quando ela for transformada, sair, deixar a terra absolutamente com os corpos transformados. Imediatamente aquela mensagem já está em Israel para dar mais uma cavalgada em um tempo bem menor, bem curto, para executar a mesma obra. Deus não tem dois planos, Deus não tem duas ideias. A respeito da sua palavra. O mesmo, o mesmo plano que ele usa para nós é o mesmo plano que ele usa para os judeus. E ele diz na, nos selos que o Moisés e Elias revelam os selos para os 144 mil. Não trombetas, ele vai revelar os selos, na é verdade? Tudo bem. Agora, vamos ver aqui se eu tenho mais, antes da gente é, começar a falar, a conectar com esse outro pensamento. É isso aí mesmo. Tudo bem, então nós entendemos o que é que Deus faz. Antes disso, só queria ler mais duas coisas aqui. É... Olha, o profeta diz algo tremendo aqui. É... O profeta diz algo tremendo aqui. Na mensagem Shalom, eu creio que é. Ele diz assim, ó. Não, na mensagem, o tempo de união e o sinal. Ele diz assim, ó, no parágrafo 100. Apocalipse 10 disse a mensagem do sétimo anjo. Presta atenção no que ele está dizendo aqui. Vamos ver se você vai captar. Eu estou, agora eu estou revendo um pouquinho o que nós vimos antes e conectar com esse pensamento aqui. Apocalipse 10 disse, a mensagem do sétimo anjo. Agora, lembre-se disso. Isto aí é bem nas sete trombetas. A mensagem do sétimo anjo estaria soando. Quando as sete trombetas estivessem soando. Não é verdade? A mensagem do. Deixa eu repetir. A mensagem do sétimo anjo estaria. So, é o que ele está dizendo aqui. Leia lá. Mensagem, o tempo de união e o sinal. Me acompanhe no pensamento aqui. Vou tentar fazer bem simples. A mensagem do sétimo anjo. É. Isto aí, né? A mensagem do sétimo anjo. Isto aí é bem nas sete trombetas. Enquanto soava. Trombetas, enquanto estava soando as trombetas nesta era, a partir de 1906, 1914, começaram a soar as trombetas, na verdade. Quando estava soando, durante o período do soar das trombetas, grave isso aqui, irmãos, eu já falei tantas vezes, e eu, é uma chave tremenda para entender muitas coisas na mensagem. Durante o soar das trombetas, soou, no meio das trombetas, soou uma mensagem. Agora, como que eu posso fazer isso aqui de uma maneira simples para as pessoas entenderem? Eu não sei. Eu vou falar do jeito que o profeta falou aqui. Durante o soar das sete trombetas, soou uma mensagem. Não é verdade? Inclusive, ela veio quando a sétima trombeta soou. Esta mensagem que veio para nós, que é a revelação de toda a palavra de Deus, ela não foi soada em forma plena até que aparecesse a sétima trombeta. E quem soou a sétima trombeta? Olha quem soou a sétima trombeta. O sétimo anjo. Vamos ver se isso é verdade ou não. E há sete anjos assoprando sete trombetas. É nisso que nós vamos entrar brevemente. Que o profeta estava planejando pregar sobre as sete trombetas. E ele disse: Mas lembre-se lá, bem especificamente, disse: Não a trombeta do sétimo anjo, mas a mensagem do sétimo anjo. Opa! Olha só! Sabe o que o profeta está dizendo aqui? Que esse mensageiro, Elias, ele pregou a sétima trombeta e também pregou a mensagem. É ele que entrega a sétima trombeta, o som da sétima trombeta, e é ele que entrega a mensagem. É ele que faz as duas coisas. Ah, não, irmão Billy, você não sabe o que você está falando a sétima trombeta para Moisés e ele diz: opa! Quando ele foi pregar as festas das trombetas, o que, é que ele disse? Deus disse para ele: você já pregou as sete trombetas sobrenaturalmente. Opa, então quer dizer que o sétimo mensageiro pregou todas as trombetas na sua mensagem, embutido na sua mensagem, está o soar das sete trombetas dentro da sua mensagem. Mas sabe qual que é a diferença? Sabe qual que é a diferença? É que tem um grupo que eles só ouvem as trombetas, e tem um outro grupo que não é trombetas para ele. Não é trombetas para aquele outro grupo. Para a noiva eleita. Não é som de trombeta. Nós não nos congregamos pelo som de trombeta. Nós não vamos no rápido pelo som de trombeta. Não, Senhor, porque trombeta é quando ela não está revelada. Ah, então quer dizer que dentro da mensagem tem um grupo que vai captar a revelação e para eles é um selo aberto, e tem um outro grupo que só vai ouvir um barulhão e não entender nada, e é para eles é trombeta? Sim, é isso que o profeta está falando. Na mensagem, o tempo de união e o sinal. Vamos ver o que ele está dizendo aqui na íntegra. Ó, e há sete anjos soprando sete trombetas, que aconteceu na sétima era, né? Aqui. É nisso que nós vamos entrar. Mas lembrem-se lá, bem especificamente disse, não trombeta do sétimo anjo. Opa, para nós, não é uma palavra não revelada. Não trombeta do sétimo anjo, mas a mensagem do sétimo anjo. Não o anjo trombeta. Não a mensagem trombeta para aqueles que vão ficar na tribulação. Não é essa mensagem que eu quero. Uma mensagem não revelada. Um som incerto que ninguém se prepara para a batalha. Eu quero saber qual é a mensagem que significa o som daquela trombeta ou daquelas trombetas. Porque cada uma delas significava algo. Cada uma delas significava algo. Olha o que ele vai dizer. Não a trombeta do sétimo anjo, mas a mensagem do sétimo anjo. Não o anjo da trombeta, o anjo da mensagem. Veja, o anjo apenas assoprou a trombeta. Aquele sétimo anjo. Está vendo? Veja. O anjo apenas assoprou a trombeta. A sétima trombeta. Aquele sétimo anjo. Então, quem é que assoprou a sétima trombeta aqui nos dias dos gentios? Não estou falando dos dias judeus. Porque para eles vai ter que repetir ainda a mesma coisa. Certo? Mas ele assopra a trombeta. Aquele sétimo anjo. O anjo de trombeta foi isto. Que nos dias da mensagem do sétimo anjo, vejam, quando sua mensagem estiver cumprida, veja, esta é a mensagem da era da igreja. E desta vez, então, ele iria. A mensagem, olha o que ele vai dizer aqui. A mensagem, não a trombeta. Irmãos, não, não fiquem com barulho desconhecido sem ser interpretado. Nós temos que ficar com a interpretação desse som que apareceu aqui nos dias finais. Esse sétimo sonido. O que significa esse sétimo sonido? O que significa esta mensagem misteriosa? O que significa isso? Para nós, tem a revelação do que aquilo significa. Então, para nós, não é trombeta. Para nós é uma mensagem revelada. Para nós são selos abertos. Mas para todos aqueles que não captarem a revelação plena da palavra de Deus, para eles não vai deixar de ser trombeta. Mesma coisa que os judeus, que aconteceu com os judeus. Foram congregados em um lugar? Em, em, na, na, na terra da Palestina? Foram. Aqui no terceiro êxodo, foram cong congregados? Foram. Captaram um mistério? Não captaram. Só 144 mil captaram lá. E aqui só um grupo eleito capta. Os demais não captaram o um mistério. Ainda que ouviram o barulho, ainda que ouviram a mensagem, ainda que, ainda que ouviram sete barulhos, sete sonidos, sete buzinas, mas eles não entenderam o que aquilo significava. E Paulo disse: se a trombeta der um som incerto, quem se preparará para a batalha? Mas nós tínhamos um atalaia aqui nesses últimos dias. Que pôde interpretar para nós o que significava esse último sonido, ou os sete sonidos que foram repetidos aqui na era da noiva. Tudo bem. Então é isso que ele está dizendo aqui. Olha, aí ele diz assim: é, nunca antes, desde a igreja primitiva, nunca antes, desde a igreja primitiva, eles tinham visto as coisas que nós estamos vendo hoje. Isso só foi feito possível quando Deus enviou os sete selos. E nos deu um sinal através disso. Qual foi o sinal de que Deus envia, havia enviado sete selos? Que nós vimos os sete anjos no céu. Esse é o sinal visível. Para o mundo inteiro ver que os sete selos vieram. As pessoas dizem que os sete selos não foram revelados, então para que, que apareceu os sete anjos lá no céu? Para fazer bonito? Ali o profeta está dizendo que foi um sinal para provar que os sete selos foram revelados. Você está entendendo? Um sinal visível para todo mundo olhar para o céu e ver. Veja, os sete anjos estão aqui. Eles não vieram brincar. Eles vieram trazer a revelação dos sete selos. É o sinal é visível, não é verdade? Como é que eu sei que chegou uma mensagem para mim? Quando eu vejo que o carteiro está na minha porta. Se o carteiro está na minha porta para entregar uma carta, eu sei que chegou uma mensagem para mim. Não é verdade? Chegou uma mensagem para mim. E a mensagem que ele trouxe para nós é uma mensagem aberta, de acordo com Apocalipse 10. Ele diz que quando ele desce o livro está aberto, que quando o mensageiro toma o livro ele está aberto e quando ele passa para João <coughs> A Bíblia faz questão de dizer que o livro ainda estava aberto. Então, essa encomenda que veio para nós, veio aberta. Ela já havia sido inspecionada pelo carteiro-mor, não é verdade? Porque foi ele próprio quem enviou. Ele mandou o recado e ele veio entregar o recado. Né? Ele e os seus carteiros. Ele e, os, e aqueles que entregam as mensagens. Não é verdade? Abertas, não fechadas. Para que, que serve mandar uma carta para mim que eu não consigo abrir? Não sei o que está que lá dentro. Não serve para nada, na é verdade? Olha o que diz aqui. Nunca antes, desde a da igreja primitiva, eles tinham visto as coisas que nós estamos vendo hoje. E isso só foi, foi feito possível quando Deus enviou os sete selos e nos deu um sinal através disso. E enviou os sete anjos lá do céu e vieram para trazer de volta a palavra espalhada naquelas denominações e amarrá-la de volta à palavra de Deus novamente para trazer abaixo o seu seu Espírito Santo. Você captou o que ele disse aqui? Vamos voltar a fita aqui. Vamos voltar um pouquinho. E enviou os sete anjos lá do céu e vieram para trazer de volta a palavra espalhada naquelas denominações. Ele não está falando das sete eras. Ele está falando da sétima era. Onde é que estava esparramada as verdades de Deus? Onde é que estava esparramada? Ele está dizendo aqui, ó, e nos deu um sinal através disso e enviou os sete anjos lá do céu e vieram para trazer de volta a palavra espalhada naquelas denominações e amarrá-la de volta a palavra de Deus novamente para trazer abaixo seu Espírito Santo. Você sabia que a palavra de Deus parte da palavra de Deus estava dividida entre as denominações? Mas quando eles vêm, eles arrancam de lá e entregam para a noiva eleita. Então por isso que elas não têm palavra hoje, porque foi tirado deles. A glória de Deus. Não é Icabode sobre todas as denominações? Por que Icabode? Porque a palavra que estava lá uma vez, a palavra não é Deus? A palavra não é Cristo? Sim. A palavra que estava lá uma vez, Cristo que estava lá uma vez, foi tirado deles. Foi tirado das denominações. Tá. Aqui estou falando da Sétima Era. Não estou falando de dois mil anos atrás. Não estou falando de 500 anos atrás. Estou falando desses dias, da Sétima Era. Onde é que estava a palavra de Deus? Nas denominações. A palavra de Deus estava soando lá? Sim, estava soando lá. Quantas verdades haviam soado lá de forma parcial, de forma mistério? Seis verdades. Até que aparecesse o profeta e ele soa a sétima verdade. Mas como eles não aceitaram a revelação da palavra, chutaram ele para fora. Continuou e forma mistério, tornando-se tornando assim inexcusável de que eles não tivessem ouvido a verdade de Deus, porque Deus enviou para eles. Eles que recusaram. Antes de Deus poder abrir o pacote para eles em 1963. Muito antes dele entregar a carta para eles, eles mandaram de volta para o remetente. Falou, não queremos isso. Manda de volta para o remetente. Mas Deus envia o convite de volta para os coxos ale aleijados e mantos. E ele disse, Agora vá de novo, porque eles não quiseram aceitar. Você volta na segunda cavalgada, você volta de novo e manda, manda entregar para eles, que eles vão aceitar, porque ainda tem lugar aqui. Então, na segunda cavalgada, não estou falando da sete era, estou falando da sétima era. Na segunda cavalgada, ele manda a carta de volta. Ele manda o convite de volta. E desta vez, desta vez tinha um povo aqui que recebeu a carta aberta, a carta de amor de Cristo, não é verdade? Então ele está dizendo aqui que essa verdade estava nas denominações. Isso aqui está a partir do parágrafo 100 da mensagem O Tempo de União e o Sinal do dia 18 de agosto de 1963. Tudo bem? Tudo bem. Está captando até agora, não é verdade? Agora, irmãos, lê algo comigo aqui. Lê algo comigo. Agora, agora eu, estou, eu estou alterando uma oitava. Está na mesma nota, mas eu vou alterar uma, oito, uma oitava musical aqui. Tá? Vamos ver se você vai me acompanhar a partir de agora, que eu estou falando da mesma coisa ainda. Mas eu quero falar de algo especial aqui. Ainda está falando de que quando o Filho do Homem veio, o Filho do Homem mais os seus anjos. Grava isso. O Filho do Homem mais os seus anjos. Não veio só o Filho do Homem e não veio só os seus anjos. Veio o Filho do Homem mais os seus anjos. Lembre-se: os sete anjos formaram a cabeleira de Cristo, não o rosto de Cristo. Não, não, não. Dentro estava o rosto de Cristo. Lá tinha olho, tinha boca. E os sete anjos não formaram aquilo. Aquele era ele mesmo. Era ele próprio. Você fala, irmão Billy, você está ficando louco. Bom, se eu estou ficando louco, então o profeta também ficou louco. Veja o que ele diz aqui, ó. Em 1965. Isso aqui. Foi a última vez que o profeta falou sobre os sete anjos, até onde eu saiba nas mensagens. Porque ele pregou isso aqui no dia 6 de dezembro de 1965. Olha o que ele vai dizer aqui. No parágrafo 320. E então. Ver aqueles sete anjos descerem lá no topo da montanha, lá no Arizona, quando até as revistas ao redor da nação publicaram. De ver o próprio Jesus lá nos céus, olhando para baixo. Opa, vamos voltar a fita aqui. De ver o próprio Jesus lá nos céus, olhando para baixo. E dizendo que... Opa, Jesus estava dizendo algo. Jesus estava dizendo algo. E dizendo que... Em Apocalipse 10, 7, na mensagem do sétimo anjo... Estes selos seriam abertos, os mistérios de Deus seriam feitos conhecidos, onde os reformadores não viveram um tempo suficiente para trazer isto, e aqui, estes sete selos que selaram a coisa toda é para ser aberta neste dia. Mensagem, eventos modernos esclarecidos por profecia, dia 6 de dezembro de 1965. De ver o próprio Jesus lá nos céus, olhando para baixo. Mas a Bíblia diz que quando ele viesse, Jesus não é o filho do homem. Quando ele viesse. Ele vinha acompanhado. Ele vinha com sete ceifeiros. Ele vinha com sete mensageiros. Ele vinha com sete estrelas. Ele vinha com sete estrelas. Na verdade, ele vinha com sete mensagens. Ele vinha, ele vinha com aquelas sete partes daquela nuvem que formou aquela nuvem. Na verdade, você está captando? Deixa eu repetir, eu não sei se você está captando a grandiosidade desse pensamento. O Filho do Homem e os seus anjos ele não veio sozinho, o filho do homem ele próprio mais os sete mensageiros. Já está vendo onde é que eu estou querendo chegar, não é verdade? Agora, olha que coisa maravilhosa, irmãos! Olha que coisa maravilhosa! O que que o profeta está dizendo? Isso aqui para mim é muito especial. Deixa eu ver se eu acho aqui. Calma lá, nós já vamos dar sequência aqui. Onde é que está a minha nota aqui? Ah, vamos ver. Será que eu não notei essa nota aqui? Não peguei essa nota? Peguei sim. Assim, ó, aqui ó. Aqui está. Aqui está. Olha. Ele está falando disso aqui, não perca o pensamento, na mensagem chamada O Tempo da Colheita, do dia 12 de dezembro de 64. Irmãos, olha que coisa tremenda. Olha, Livale, que estava é, gramatizando o livro das eras, ele quando ele chegou nessa parte ele não conseguiu entender. Olha, que, olha isso aqui. Anota aí. Quando chegou nessa parte das escrituras que o profeta mandou colocar no livro, ele veio perguntar para o irmão Brana. Ele diz assim, ó, no livro de Apocalipse, como eu estou escrevendo, um homem que está traduzindo ou gramatizando, porque minha gramática é tão pobre, eu tenho que ter uma boa pessoa estudada. Está falando do irmão Oliveira. Colocar substantivos e pronomes certos, o qual eu não sei qual é a diferença entre o um substantivo e o um pronome, mas ele sabe. Esse homem, né? E ele está colocando todos eles. A única coisa que eu sei que Deus é que Deus me dá o que Deus me dá e eu apenas anoto. Aí ele diz assim, Então o gramático me disse, ele disse, mas irmão Brana, olha o que ele vai dizer aqui. Eu, eu, olha o pensamento dele, que é o pensamento de muita gente. Mas aqui o profeta explica algo tremendo. Mas, irmão Brana, nós vimos lá na era da igreja de Pérgamo que Jesus disse aqui: aquele que vencer, eu lhe darei a estrela da manhã. Não é? Está escrito lá na Era de Pérgamo, em Apocalipse 2. Diz assim, aquele que vencer, eu lhe darei... Eu creio que é Apocalipse 2 ou 3. Aquele que vencer, eu lhe darei a estrela da manhã. Aí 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 o profeta disse assim, aí o ele disse assim para ele. Ele disse, lhe dar estrela da manhã? Ele disse, Livelli, né, falando. Agora, como é que ele consegue a estrela da manhã? Como é, como é que ele consegue a estrela da manhã? Quando Jesus mesmo disse que Ele é a estrela da manhã. E aí? Né? Vejam, agora o profeta vai explicar. Em outras palavras, aquele que vencer, a Bíblia está dizendo que daria a estrela da manhã, mas a estrela da manhã é Jesus, é Cristo. Agora olha o que o profeta vai explicar, irmão, capta isso aqui. Vejam, todas, todas aquelas sementes de Abraão são refletidas pelas estrelas. Captou? Vamos voltar a fita. Vejam. Todas aquelas sementes de Abraão são refletidas pelas estrelas. Opa, está falando de duas coisas aqui. Está falando de duas coisas aqui. Está falando que toda semente de Abraão é refletida pela, pela estrela. Por uma estrela. Está vendo onde nós estamos chegando aqui? Irmãos, o que é a semente de Abraão? Esse corpo de carne aqui, aqui embaixo, é a semente de Abraão. Ainda que pela promessa. Mas ele está dizendo que nós, que nascemos aqui embaixo do pó da terra, as estrelas do céu. Lembra que Jesus disse, que Deus disse para Abraão? Isso aqui, que você está vendo aqui, ele está dizendo aqui, ó, todas as, aquelas sementes de Abraão. Você é semente de Abraão? Eu sou semente de Abraão. Todas as sementes de Abraão são refletidas pelas estrelas. Opa, tem algo refletindo em você. Tem um corpo celeste, o que é uma estrela. Tem um corpo celeste que está refletindo sobre você, um corpo terreno. Corpo terreno corpo celeste. Opa! Olha o que ele vai dizer. Elas está falando das estrelas. Elas são diferentes umas das outras. E nós diferenciamos um dos outros. Eu não sou igual a você e você não é igual a eu. Mas todos nós tem uma estrela específica nossa. tem então uma estrela específica nossa que está refletindo sobre nós. Olha o que ele vai dizer. E Jesus é a aquela estrela da manhã a mais brilhante de todas. Mas nós vimos ele em Apocalipse 1 com sete estrelas em sua mão. Opa, irmão, capta, capta isso aqui. Nós vimos ele em Apocalipse 1 com sete estrelas em sua mão. Ele interpreta aquilo e disse, ele mesmo, Jesus interpreta e conta para nós o que que é aquelas sete estrelas. Ele disse, estas sete estrelas são os sete anjos as sete eras da igreja. Ou as sete eras que estão vindo. Opa! Na mão dele tem sete estrelas, não é? E aqui embaixo na Terra tem sete mensageiros, sete anjos. Sete estrelas, sete anjos. Essas estrelas, corpo celeste, corpo terreno. Essa representação aqui em cima estava refletindo sobre aquela re representação lá embaixo. Sete estrelas. Sete anjos terrenos. Sete anjos celestes, sete anjos terrenos. Mas agora ele está dizendo que, assim como eles são, todos aqueles que são semente de Abraão é a mesma coisa. Tem algo refletindo sobre mim aqui. Tem algo refletindo sobre você aí. Está captando onde é que nós estamos chegando? Mas o que o irmão não conseguia entender é por que ele disse que daria a estrela da manhã, sendo que, que Jesus é a estrela da manhã. Olha que, e olha o que ele está explicando: Falou, ó, não é só Jesus que é a estrela da manhã. Não é só o Filho do Homem. Filho do Homem mais os seus anjos. Os anjos mais os anjos que estão ao redor deles. A estrela da manhã, sete estrelas e mais um monte de estrelas ao redor. Vamos repetir. A estrela principal, a estrela da manhã, Jesus. Ao redor da estrela da manhã, mais sete estrelas. Não é? Principais. Ao redor dessas sete estrelas principais, mais um monte de estrelas. O que, que Deus disse para Abraão? Olha para o céu e conta as estrelas. E o que, que ele disse a respeito daquilo lá? Olha, ele disse assim: ó, vamos voltar aqui no pensamento. Jesus é aquela estrela da manhã, a mais brilhante de todas. Mas nós vimos ele em Apocalipse com sete estrelas na sua mão. Ele interpreta aquilo e disse: Estas sete estrelas são sete anjos. As sete eras da igreja, as sete eras que estavam vindo lá atrás, né? Então ele disse: como que pode ser, então? O Livre estava dizendo: como que pode ser, então, se eles têm a estrela da manhã? Como pode ser? Se eles têm. Eu disse: as estrelas que estavam em sua mão eram apenas as estrelas de reflexo da estrela da manhã. Opa! Então, as sete estrelas não é a pessoa de Jesus Cristo, não. Mas refletiam a pessoa de Jesus Cristo. Olha o que ele está dizendo aqui? Porque a Bíblia diz que viria o Filho do Homem mais os seus anjos. Vamos voltar ao pensamento original aqui. Você está captando? Os sete anjos não era Cristo. Os sete anjos não era Cristo. Mas eles não vieram só os sete anjos. Veio os sete anjos mais o Filho do Homem. Os sete anjos era o cabelo dele, mas no meio tinha o rosto dele. Os o cabelo dele representava a autoridade dele. Mas a autoridade dele, dentro da autoridade dele estava ele, a pessoa dele. Olha o que ele está dizendo? As estrelas que estavam em sua mão eram apenas as estrelas de reflexo da estrela da manhã. Vejam, pois o mensageiro daquele dia tinha a palavra, e ele é a palavra. Ele apenas tinha a porção para aquele dia, e o povo que estiver pronto para se afastar dos sistemas do mundo e das coisas do mundo, e que caminhar com ele vê o reflexo da estrela da manhã através do mensageiro daquela era. É o reflexo. Ora, então nós, o que aconteceu nesse nosso dia? Será que a estrela da manhã veio até nós, nesse nosso dia? Vamos ver o que o profeta diz. Vamos ver o que o profeta diz. Mensagem em aproximação a Deus. Dia 23 de janeiro de 1955. Parágrafo 47. Nós estávamos cantando... Que quando a estrela da manhã, o anjo do Senhor, opa, o anjo do Senhor e a estrela da manhã é a mesma pessoa? Sim, é a mesma pessoa. A estrela da manhã, o anjo do Senhor, fez a sua primeira aparição lá onde eu estava em público pela primeira vez na minha vida, aos pés, ao, ao pé da rua Spring Street, no Rio, Ohio, em junho de 33, como um ministro batista jovem lá batizando. Era ou não era a estrela da manhã que apareceu lá? Era ou não era Jesus Cristo que apareceu lá? Era ou não era o anjo do Senhor que apareceu lá? Hã? Tá. Agora, aquilo que apareceu, começou a aparecer em 1933, chegou na sua plenitude em 1963. Então, a estrela da manhã, a estrela da manhã mais as sete estrelas apareceram no nosso dia. Só que não, não parou por aí. Tinha mais estrelas debaixo desses sete mensageiros. Você e eu. Porque ele disse aqui que todas aquela semente de Abraão são refletidas pelas estrelas. Semente de Abraão. Tinha um lembrando aqui embaixo. Mas quando ele olhou para o sétimo anjo da constelação, aquele lá estava ali refletindo toda, toda a mensagem daqueles mensageiros. Era ou não era? E aqueles sete mensageiros estavam refletindo toda a mensagem daquele, daquela estrela da manhã. Que estava com eles. O que é que tem vindo até nós? A plenitude da palavra. O que é que tem vindo até nós? Cristo e o seu reino. Quem é que está no reino? Todos os seus filhos. Tem vindo, mas estão se manifestando. Nós que estamos vivos, nos manifestamos primeiro aqui embaixo. Nós que estamos vivos, nos manifestamos primeiro aqui embaixo até chegarmos à nossa harmonia perfeita entre corpo celeste e corpo terreno. Quando isso acontecer, nós veremos aqueles que estão na outra dimensão. Você está captando? Ele disse: as estrelas que estavam em sua mão eram apenas as estrelas de reflexo da estrela da manhã. E ele disse: Vejam, pois o mensageiro daquele dia tinha a palavra, e ele é a palavra, ele apenas tinha a porção para aquele dia. E o povo que estiver pronto para se afastar dos sistemas do mundo e das coisas do mundo e que caminhar com ele, vê o reflexo da estrela da manhã através do mensageiro daquela era. Assim como ele fez através de Noé e através de Moisés, ao ele refletir o Velho Testamento. Finalmente, eles todos chegaram a um. E assim será no final das eras. Chegará de volta a Jesus de que Ele é a Palavra. Tudo que Cristo é e tudo que está em Cristo foi manifestado e está sendo manifestado agora. Do que estamos falando? Da manifestação do Filho do Homem, mais os seus anjos. Eu gostaria de dizer algo aqui. Olha, irmãos. Jesus, Teofania, Rei, Teofania, com os sete anjos, Teofania. Se ele aparecer em uma forma teofânica, Cristo, Ele próprio, trazendo consigo sete teofanias, os sete mensageiros. Isso mostra para nós que tem mais aí, tem mais teofanias aí. Se a estrela da manhã veio com sete estrelas, mostra que tem mais estrelas. O profeta só disse assim, olha, nós diferenciamos uma das outras, mas continuamos sendo estrelas, corpos celestes. O que é que tem vindo até nós? Irmãos, o que tem acontecido no nosso dia é que há uma ponte entre o mundo celeste e o mundo terreno. O futuro lar do noivo celestial e da noiva terreal. Existe um cruzamento, existe uma ponte entre esses dois mundos. Pela primeira vez na história, o portal foi aberto. E qual era o portal? O portal veio na forma de uma nuvem com sete mensageiros, mais o filho do homem. Por que, que o profeta disse que ele era um filho do homem, não o filho do homem? Ele disse, eu sou um filho do homem, eu sou aquele sétimo. Mas não vem só sete anjos. A Bíblia está dizendo que viria o Filho do Homem, mais sete anjos. Espero que você capte isso aí. Tudo bem, vamos ver o que mais temos aqui. Isso aqui está na mensagem, o tempo da colheita, do dia 12 de dezembro de 1964, a partir do parágrafo 138. Agora, agora, isso é tremendo, irmãos, isso é tremendo. O profeta diz algo aqui, falando disso, está falando a mesma coisa ainda. Quando você se torna... Quando você, você é transformado. Antes disso, depois eu leio isso aqui. Olha comigo o que diz aqui em. Eu já citei isso esses dias, eu não sei se vocês captaram. Apocalipse 5. Apocalipse 5. Olha que perfeito. Apocalipse 5, verso 6. E olhei eis que estava no meio do trono e dos quatro animais viventes e entre os anciãos. Um Cordeiro. Veja a palavra completa. Não veio só o Cordeiro de Deus. Olha o que veio, o que tem descido para nós. O trono, os quatro animais, os anciãos, porque os anciãos representam o Velho Testamento e o Novo Testamento como testemunha, né? Vem ali os e dos quatro é, animais viventes é, e é, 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 é entre os anciãos um cordeiro, como havendo sido, como havendo sido morto, e tinha sete pontas e sete olhos, que são os sete espíritos de Deus enviados a toda a terra. Você captou? Nesse dia nós tivemos ou não tivemos um João Batista, um Elias, para nos identificar o Cordeiro. Tivemos, não é verdade? Mas quando esse Cordeiro de Deus, Jesus Cristo, Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, foi identificado, ele não estava só. Ali ele se manifestou com um espírito, o seu espírito, o Espírito Santo, na sua plenitude, em uma forma cétupla. Não é verdade? Mas veja que aqui está dizendo espírito. Esse espírito ainda precisava tomar corpos para se manifestar. Você está entendendo? Esse, veja, Deus não é só espírito. A pessoa de Deus, vamos dizer assim, a pessoa de Deus não é só espírito. Não, Senhor. É um espírito mais um corpo teofânico, um corpo celeste, e mais um corpo terreno que agora o dele já está glorificado. Três atributos para formar uma pessoa, a pessoa de Deus. Assim como Ele é, nós somos. Então nós temos três atributos, nós não somos só espírito, esse espírito precisa habitar em um lugar, esse espírito precisa estar em uma casa. Como nós nascemos aqui de forma caída, nós não. O nosso espírito é um espírito em converso, o espírito do mundo, por isso nós temos que receber um novo nascimento que é o espírito dele, é a primeira coisa que acontece. E o profeta está dizendo aqui, quando você recebe o Espírito Santo, abre-se o portal entre... A tua representação que está lá nessa outra dimensão e esse espírito que você recebeu. Porque o, a intenção final de Deus é que esse espírito habite dentro desse corpo celeste, um corpo perfeito, e quando isso acontecer, causa que esse corpo aqui, que é o último atributo, seja transformado. Irmãos, é tão tremendo isso aqui, é tão tremendo. Quando nós nascemos de novo, abre-se o portal. Para que haja contato entre a nossa representação celeste. Aí você fala, meu você está ficando louco, você não sabe o que você está falando. Então vamos ver o que o profeta disse. Você se torna uma nova pessoa, com um novo nascimento. Você se torna uma nova pessoa. Amém! Não apenas um velho remendado. Não. Ao unir-se à igreja ou tentando virar uma página nova. Mas você é uma unidade completa novinha. Você não é mais o camarada antigo, aquele lá se foi. Não existe mais. Olha o que ele vai dizer. Deus toma o velho homem e o queima completamente para fora. Nós poderíamos pregar aqui sobre isso. Deus toma o velho homem e o queima completamente para fora. Aí você pensa assim: eu venho na igreja, eu grito, esperneio, aí o fogo cai em mim e isso acontece. Irmãos, esse fogo que viria até nós, esse fogo que veio para nos purgar, é um processo. Eu estou queimando agora. Você está queimando aí. Eu sou uma bola de fogo. Porque o que, que Deus está fazendo nesse ouro? Deus está queimando tudo aquilo que não presta. Tem muita coisa que não presta em nós ainda. Eu faço, eu, conf eu vou confessar. Mas o que, que Deus está fazendo? Deus está fazendo isso aqui que ele está dizendo. Quando nós recebemos o Espírito Santo, ó, ó, Deus toma o velho homem e o queima completamente para fora com o Espírito Santo e fogo. E vem ele próprio, olha o que ele vai dizer aqui. Quando ele faz isso quando ele está fazendo isso, quando ele está atingindo o seu objetivo, ao mesmo tempo que ele, o que ele faz, e vem ele próprio, envia sua representação. Opa! Ele está dizendo, e vem ele próprio, envia a sua própria representação. Irmãos, temos uma representação lá? Será que temos? Se esse tabernáculo se desfizer, nós já temos um nos céus. Não é isso que diz a Bíblia? Não é isso que Paulo nos ensinou, o primeiro mensageiro? Não é isso que o profeta testificou de ter visto quando ele foi além da cortina do tempo? Não é? Olha o que ele diz. Quando isso acontece, queimado, e o queima completamente fora com o Espírito Santo e fogo, e vem ele próprio, envia a sua representação. Opa! Irmãos, ainda que você tenha sua representação, desde antes de ter... não tem princípio essa representação, porque é parte de Deus. Isso aí não tem começo nem fim. Sempre esteve com Deus, mas nem sempre esteve manifestado nem sempre esteve manifestado, mas sempre estava, esteve com Deus. Quando você recebe o um novo nascimento aqui embaixo, isso dá direito para você que você tenha uma conexão com o mundo invisível, que você tenha, que você receba, que você seja influenciado pelo mundo invisível, pelo mundo por essa outra dimensão. Agora, essa outra dimensão é onde, onde nós chamamos de céu, onde nós chamamos de é, a sexta dimensão, é onde estão é onde se encontra essa nossa representação. Mas já vamos falar um pouquinho mais sobre isso. Aí ele diz assim, ó. E vem ele próprio, envia a sua representação. Ninguém, olha ele cita a escritura. Ninguém pode vir a, men, a, vir a mim a menos que o Pai o traga. E todos que o Pai tem me dado, desde antes da fundação do mundo, seu nome já estava lá, essa representação já estava com Deus. O que, que Deus perguntou para Jó? Jó, onde tu estavas? Quando a estrela dava, quando os santos jubilavam juntos, não é isso que diz lá? Onde tu estavas? Não é verdade? Lá atrás. Aí ele diz assim: ninguém pode vir a mim a menos que o pai o traga. E todos que o pai já tem me dado, está no passado aqui, tem me dado, virão a mim. Todos que têm a representação lá, não interessa a condição que você está nessa noite, não interessa o desânimo, não interessa o que você pensa a respeito de você. Interessa o que Deus pensou a respeito de você lá na eternidade. Não é maravilhoso isso? Aí ele diz: é, Aí ele está agora falando do, da mesma coisa vai acontecer com a terra. Aí ele diz assim: Satanás será tirado da terra, bem exatamente como Satanás foi tirado de você. Satanás não pode incomodar, ou ele pode tentar, mas ele não consegue pegar um cristão nascido de novo. Pois Deus, desde a fundação do mundo, o viu de antemão a presciência de Deus e enviou Jesus para lhe redimir. E o sangue fala por ele. Como que podemos pecar quando não pode ser visto? Como é que você peca se Deus não vê o seu pecado? É dessa maneira que Deus não imputa pecado a nós. Não é que nós não erramos. Não é que nós não pecamos. Mas é que quando nós erramos, Deus não está olhando para nós. Entre você e Deus. Entre o céu e a sexta dimensão. Entre o céu e a sexta dimensão. Ou, aliás, entre o céu e a terra. Veja. Entre o céu e a terra. Deus tem que olhar através da sexta dimensão. Quando ele olha através da sexta dimensão, adivinha quem que ele vê antes de olhar você aqui embaixo? Ele vê a sua representação. O perfeito. Aquele que aceitou a palavra de Deus. Aquele que não duvida da palavra de Deus. Aquele que não tem princípio nem fim. Aquele que sempre esteve com Deus. Um corpo palavra. Um corpo perfeito. Um tabernáculo celeste. Não feito por homens. Perfeito? Aí é isso que ele está dizendo. Ó... Desde a fundação, o viu de antemão e enviou Jesus para lhe redimir. E o sangue fala por ele. O sangue fala por você. Como que podemos pecar quando não pode ser visto? Até mesmo por Deus. Olha o profeta está dizendo. Como é que pecamos sendo que Deus não está vendo? Nós não pecamos. Fazendo isso, ele não pode imputar pecado porque ele não está enxergando. O que, que ele enxerga? Ele enxerga a sua representação que está parada entre você e ele tem uma representação. Aí ele diz: Como que podemos pecar quando não pode ser visto, até mesmo até mesmo por Deus? E ele nem sequer... A única coisa que ele ouve é a sua voz. A sua voz, o seu testemunho. Ele vê sua representação. Amém? É verdade. Que coisa, hein, irmãos! Deus está olhando, está ouvindo a nossa voz. Não a voz falsa, não a voz que o diabo tenta fazer nós falarmos, não a voz que o diabo tenta fazer você confessar que você é um fracassado, que você não é parte, não é essa a voz que Deus escuta. A voz que Deus escuta é o amém que você dá à palavra dele. Essa é a voz que Deus escuta. É o testemunho que você dá a respeito daquilo que foi entregue para nós, vindicado por ele nessa era. Não é verdade? Agora, isso aqui está na mensagem. O futuro lar do Noivo Celestial e da Noiva Terreal do dia 2 de agosto de 1964, no parágrafo 145. Perfeito? Checa lá que você vai gostar, não é verdade? Olha, então, depois que você reconheceu que a própria palavra de Deus era comida de águia, não antes. Depois. Se você não reconhecer que essa palavra de Deus é comida de águia, ó, então depois que você reconheceu que a. A própria palavra de Deus era comida de águia. Então, você deixou a outra coisa. Deixou o homem velho, deixou o mundo, deixou o mamão. Você tem, então, sido formado à própria imagem do Deus vivente. Você ouviu de sua teofania. Como que é o negócio? Você tem sido formado à própria imagem do Deus vivente. Você ouviu de sua teofania. Hum, então, quer dizer que... Existe um mundo onde tem essas sete teofanias, esses sete anjos, mas não tem só sete anjos lá. Não tem só sete teofanias lá. Tem milhares, milhões de teofanias, milhões de anjos. Lembra de Apocalipse 5? O testemunho que eles deram? É você que deu aquele testemunho lá. É isso que Deus está ouvindo. É isso que Deus está vendo. Eu já vou falar algo antes de encerrar que é muito precioso aqui. É. Já vou falar algo aqui, não quero esquecer. Não quero esquecer, que eu quero conectar com algo que nós falamos aqui, que é maravilhoso. Aí ele diz assim: ó, falando aqui, você ouviu de sua teofania? Aí o profeta imediatamente fala: se esse tabernáculo se desfizer, nós temos um esperando. Você diz: Isso é verdade, irmão Brana. Tudo bem. Vamos tomar algumas águias e dar uma olhada a eles por alguns minutos. Veja. As pessoas tentam olhar para o irmão Brana, que o irmão Brana foi além da cortina do tempo, achando que isso é privilégio só do irmão Brana. Eles não entendem que esse privilégio é deles. Deus deu um exemplo para nós para mostrar o que é que nós temos, quem é que nós somos, de onde nós viemos, que raça nós somos, que tipo de pássaro nós somos. Aí diz assim: tudo bem, vamos tomar algumas águias e dar uma olhada a eles por alguns minutos. Houve um homem chamado Moisés. Todo mundo sabe que um profeta é chamado de águia na Bíblia. Houve um profeta por nome de Moisés, e um dia Deus lhe chamou e não lhe deixou ir até a terra e ele morreu na rocha. Os anjos o levaram e o enterraram. Houve um outro homem, uma águia, nem sequer teve que morrer, ele apenas cruzou o Jordão e Deus enviou uma carruagem e este manto de carne caiu e se levantou e tomou o prêmio que sempre dura eterno. 800 anos depois. No Monte da Transfiguração, aqui estavam esses dois homens. O corpo de Moisés havia apodrecido por centenas de anos. Grave isso aqui. O corpo de Moisés havia apodre apodrecido por centenas de anos, mas aqui estava ele em uma forma tal que até mesmo Pedro, Tiago e João o reconheceram. Amém. Se este tabernáculo se desfizer, se você é um atributo de Deus expressado aqui na Terra, você tem um corpo esperando. De se você é um atributo de Deus expressado aqui na Terra. Você tem um corpo esperando depois que você deixa este mundo. Lá estavam eles, parados no monte da transfiguração, em suas teofanias, pois eles foram profetas aos quais a palavra de Deus veio a eles. Quando ele disse aqui, ó, lá estavam eles, parados no monte da transfiguração, em suas teofanias, olha, que, olha o verso bíblico que o profeta vai dizer para explicar quem é que tem isso aí. Pois eles foram profetas aos quais a palavra de Deus veio a eles. Eu vou perguntar uma coisa para você. A Palavra de Deus tem vindo para você? Se veio a você, a mesma coisa que eles têm, você também tem. É prova. Mensagem. Quem é este meu Kizedek? Dia 21 de fevereiro de 1965, a partir do parágrafo, parágrafo 88. Ele disse isso. Agora. Agora. Tremendo. Agora, pensa comigo, irmãos. Pensa comigo nós temos essa representação lá vem uma pergunta falando com o irmão Edson sóis ontem e o irmão Ismael e estávamos conversando sobre a palavra como sempre fazemos graças a Deus eu gosto muito de conversar não só com eles mas com todos aqueles que amam a palavra porque nós aprendemos muito e ele fez uma pergunta muito inteligente ele perguntou é, bem se nós temos uma representação lá e essa representação são as nossas teofanias? As nossas teofanias têm contato com as teofanias daqueles que dormiram? Uma excelente pergunta, não é verdade? Existe contato entre aqueles que estão vivos e aqueles que estão lá esperando a ressurreição dos corpos que apodreceram aqui embaixo? Existe contato entre os dois? E uma excelente pergunta, não é verdade? Bom, nós sabemos que a promessa é que nós. Teremos comunhão com eles. Mas note o seguinte: note o seguinte. Quando o profeta tava, estava pregando o quinto selo, ele fez questão de frisar que havia dois grupos lá: o grupo daqueles que eram a sua irmandade e o grupo daqueles que estavam esperando pela vinda do Senhor. Não é isso? Verdade. Tá. Eles estão separados? Eles estão separados? Eu só vou falar o seguinte para você: nós não estamos manifestados lá onde eles estão. A minha representação não está manifestada lá. Não. Não está manifestada. Porque quando o profeta foi na, na, além da cortina do tempo, lembra-se disso? Quando ele se manifestou lá, ele já tinha uma representação lá. Essa representação é eterna. Mas como eu disse para você, nem sempre está manifestado. Opa, olha, nem sempre está manifestado. Entendeu? Grava isso. Mas quando o profeta entrou além da cortina do tempo, o que, que aconteceu? Ele se manifestou lá. Ele apareceu lá entre aqueles que estavam estavam dormindo, que a Bíblia chama de dormindo, mas não é dormindo humano da maneira da mente carnal. Não quer dizer isso. Eles estão tão vivos quanto eu e você. A única coisa que está ali faltando é mais um atributo para completar a pessoa de cada um, que é tomar o corpo, esse corpo aqui transformado, que se chama glorificação. Eles têm que descer aqui para tomar esse corpo. Olha que pensamento tremendo. O que verdadeiramente é a ressurreição, então? A ressurreição. É quando não haverá barreira entre os vivos e os que dormiram. Essa é a ressurreição. O que é a ressurreição? O profeta disse: não é abrir uma, uma sepultura literal, os anos sair por aí cavando. Não é isso? O que é? É romper uma barreira que existe entre aqueles que dormem e aqueles que estão vivos. Ainda que eles estão vivos lá, mas eles estão separados. Eles não têm contato com o povo da sexta dimensão. O da sexta dimensão não tem contato com os da quinta dimensão, e assim por diante. E os da sétima era que estão dormindo não têm contato com os da sétima era que saíram da sétima era que estão vivos. O que é que vai acontecer no período final desta desta vinda de Cristo, desta era da águia, desta era da noiva, desta era da vinda? O que é que vai acontecer? Vai deixar de haver esta cortina. Esta cortina não existirá mais. Ainda que o portal já está aberto, mas nós não nós não reconhecemos isso ainda. Essa é a dificuldade. Já está aberto o portal entre eles e nós. Agora, eles não podem vir aqui. Eles não podem vir aqui sem que nós sem que nós alcancemos a perfeição. Alcançar a perfeição é entrar no portal. É entrar completamente na nuvem, é passar além do portal, porque a cortina a nuvem também é a cortina. Representa a cortina. Ali ex existe uma cortina. E que representa que é Cristo, que era a cortina do tabernáculo que tinha no Velho Testamento. Tudo está representado ali. Agora, o que é que nós temos que fazer? Não os que estão lá, porque os que estão lá eles já estão numa uma forma perfeita. Eles não precisam, eles não precisam. A única, as, o único aspecto que não é perfeito deles, que eles dependem de nós para que eles tenham esse aspecto, é isso aqui, para que seja glorificado para eles. Você está entendendo? Agora, os únicos que podem fazer isso por eles para eles alcançarem a perfeição deles, porque está lhes faltando esse atributo, vem através daqueles que têm esse atributo e será transformado. Na é verdade, então voltando ao pensamento aqui. Nós temos uma representação, mas essa representação não está manifestada lá. Mas existe uma influência. Existe uma influência em um sobre os outros, na é verdade? Isso eu sei que tem. Existe a influência de um sobre os outros. Porque nós vemos que a voz, a mesma voz e falou nos dias do profeta. Aqui na Bíblia ela continuou falando, não é? E não era o anjo terreno. O profeta disse: não. A mesma voz que falava lá nos dias do profeta ainda está falando para o grupo eleito aqui. Não é uma voz diferente. É a mesma voz. E a Bíblia chama ele de sétimo anjo. A Bíblia chama ele de sétimo mensageiro. Você toma a conclusão que você quiser. Só estou dizendo isso, na é verdade. Mas tudo bem. Agora, então nós entendemos o que é que Deus tem feito para nós é, para nós aqui. Na verdade, vamos ver se eu tenho mais alguma citação. Tão exatamente como Ele nos mostrou as sete eras da igreja, o que viria, tão exa exatamente como ele, como ele nos mostrou o que viria quando Ele colocou aquela luz lá em cima, na revelação dela para mostrar o mundo. Quando Ele enviou os sete anjos para revelar os sete mensageiros que tinham sido por aqui, nas eras da igreja, né? e mostrar as pontas soltas. Cada anjo vindo cada dia e revelando as pontas soltas que Lutero deixou. Está vendo a diferença entre estrela e anjo terreno? Anjo celeste e anjo terreno? Quem era o anjo terreno? Lutero. Agora vem um anjo celeste e revela a ponta solta que ele próprio tinha deixado, é, em forma de mistério aqui embaixo. Olha o que ele está dizendo aqui. Quando ele enviou os sete anjos para revelar os sete mensageiros que tinham sido por aqui e mostrar as pontas soltas. Cada anjo vindo cada dia e revelando as pontas soltas que Lutero deixou, e o Wesley deixou, e os pentecostais deixaram. Está tudo representado lá. E o próprio tipo e sombra do grande Shalom, Jeová Yahweh. O jogo o jogou nos céus e lá está o olho mecânico tirando a foto disso. Obrigado, ó Senhor. Shalom, paz. Não se preocupe, Jesus está aqui. Sua grande luz tem vindo a nós. E nós estamos agradecidos por isto. Sim, Sua palavra, o grande mistério, Ele está hoje se manifestando. Mensagem Shalom, dia 18 de janeiro de 64, a partir do parágrafo 158. Uma vez, no próprio tabernáculo Brana, o profeta estava explicando sobre as estrelas e o profeta disse que as estrelas tinham luz própria. E alguém na igreja estava corrigindo o profeta: Não, irmão Brana, as estrelas, na verdade, é o reflexo da luz do sol. Aí sabe o que o irmão Brana disse para ele? Falou: É, mas você sabe. De onde que as estrelas se desprenderam? Você sabe da onde que veio as estrelas? As estrelas é aquilo que se desprendeu do sol. A terra se desprendeu do sol. A lua se desprendeu do sol. As estrelas se desprenderam do sol. Você está vendo a inteligência humana onde, até onde ela vai? Mas o profeta disse, é. Mas de onde se desprenderam as estrelas? Se desprenderam do sol. Então, a estrela é o próprio sol. Você está entendendo? A estrela é o próprio sol. Só que são vários, tudo fragmentado. O que, que Deus tem feito nesse dia? Deus tem ajuntado toda a sua luz. A luz do sol, a luz da lua, a luz das estrelas e a luz máxima de Deus tem raiado no nosso dia. A luz do filho, a luz de Cristo, a luz da igreja, a luz dos mensageiros e a luz das sementes de Abraão. Tudo tem raiado nesse dia. Você é um desses. Então, para nós, realmente. A estrela da manhã tem raiado. A estrela da manhã tem vindo até nós, não é? O que é a estrela que tem vindo até nós? A estrela da manhã? A nossa representação, que é parte deste grande astro celeste, Cristo, o nosso astro maior celeste. Nós sendo parte dele, estamos voltando a se congregar nele. Jesus, a luz do mundo. Caminharemos na luz como Jesus, pois Jesus é a luz do mundo. Não é verdade? Que Deus abençoe cada um de nós nesta noite. Espero que vocês tenham gostado nesta noite, esclarecendo alguns pontos. O que é que tem vindo para nós? O Filho do Homem e os seus anjos. Sete anjos? Sim, mas, não, mas tinha mais. O Filho do Homem, mais sete anjos, mas tinha mais anjos. Leia lá em Apocalipse 5, você vai ver quantos que tinham lá. Milhares de milhares de milhares. Não, era, não é isso que apareceu lá? Que Deus abençoe cada um de vocês. Que vocês possam ter uma semana abençoada. Estamos chegando ao final. De mais um programa, é, sabemos que Deus está realmente a desvelar tudo para nós, que Deus está realmente fazendo uma obra maravilhosa. Estou muito agradecido a Deus. É, estou muito agradecido a Deus por tudo que Ele tem feito por nós. E é maravilhoso ver também ah, como é que os irmãos estão realmente vivendo. Uh, isso que Deus tem trazido para nós nesses dias, não é verdade? Nós estamos realmente manifestando aquilo que Deus determinou a respeito de nós, irmão. Não tem mais, não temam, pois não é o que você pensa a respeito de você. O profeta nos ensinou algo muito poderoso desde a primeira, desde da primeira puxada, na segunda puxada, ele disse: nunca preste atenção aos sintomas. Se você tem sintoma do homem velho ainda, se tem sintoma do homem velho, não se preocupe. Não se preocupe com os sintomas. O profeta disse, se você prestar atenção aos sintomas, a velha doença volta. Então, deixemos os sintomas de lado e creiamos naquilo que Deus tem feito por nós. Na verdade, vou ler agora os, os irmãos que nos acompanharam nesta noite. É, a irmã Rosânia a irmã Ada, de Novo Hamburgo, no Rio Grande do Sul. A irmã Milena, a irmã Juremi Gomes, em Osório, Rio Grande do Sul. A irmã Margarete, São Leopoldo, Rio Grande do Sul. A irmã Odilca... De Sapucaia do Sul, Rio Grande do Sul, irmão José Teodoro, em Blumenau, Santa Catarina, Mão Luiz e família em Itajaí, Santa Catarina, a mãe Eloísa Rosa, irmão Pedro Marques, em Joinville, Santa Catarina, Montiago e Gabriel em Arapongas, Paraná, mãos Osmar irmã Madalena, irmão Vilmar, irmã Suzana, irmã Suelen, irmão Leia, irmão Davi, irmão Edson, irmã Sueli, todos de dias Chateaubriand, no Paraná. Irmão Dorival, sua família, irmão Manuel Pereira, lá de Bela Vista do Paraíso, no Paraná. Mão Guedes, sua família. Mão Luiz Dias, sua família, em Cascavel, no Paraná. Mão Sara Mendes, irmã Regiane Munhaque. Irmã Sabrina e irmã Lúcia. Mão Wilson, irmã Donatir. Irmão Marcela, irmã Regiane. Irmão Elber, irmã Josiane. Irmão Washington e sua família. Mão Josué Ribeiro. Irmão Anderson e irmã Ionai, Mão Edson Sois sua família, de Curitiba, no Paraná. Mão Manuel, da Fazenda Rio Grande. Irmão Lindalva, irmão Guilmar. Guilmar e Maria. Vamos ver aqui. É, Guilmar e Maria de Guaíra no Paraná, mão Marcos e família em Jata, é, Jataizinho, no Paraná, mão Juraci e família em Londrina, no Paraná, mão Edson em Jerusa, Mom César Augusto e família, Mão e Maia e Família, Teresa e Larissa, Mão Pedro, e Inês, mão Samuel e família, bom Sebastião, e irmã Maria Cleide, irmã Ruth e Maia, e filhos todos de São José dos Pinhais, no Paraná. bom Gabriel e família, Mã Maria Maria, Luciana, Noemi, Mom Ademir e família, Mão Paulo, irmã Paula. Irmã Sebastiana Leite, Mão Lorivaldo, Irmã Edna, Irmão Jair Oliveira, Irmã Vilma Bonfim, Irmã Ana Benedita, Irmã Inês Souza, Irmão Valmir Mussolini, Irmão Mussolini, Gilson e família, Mônio João Alves e família, Irmão e família, todos de Toledo no Paraná, Monsanto e família, Vera Cruz do Oeste no Paraná, Mo Rubens Brito e família, Campinas São Paulo, Irmão Aparecido e família, Cosmópolis São Paulo, Irmã Cleus Ferreira de Indaiatuba em São Paulo, Mo Edvaldo Leite e família, Itapevi São Paulo, Madusa Dulce e família São José dos Campos, São Paulo. Mão Josias e família, São Paulo. Irmã Lídia, em Campos, no Rio de Janeiro. Irmão, El irmão Elifas, irmã Mônica, em Macaia, no Rio de Janeiro. Irmão Evandir sua família, irmão Enoque Ferreira e Vilcilene. Irmão Fagundes, irmã Odete Fagundes, todos de Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Mon Ricardo, irmã Esther, irmã Derzina, irmã Gabriela, irmã Tereza. Irmã Carla, irmã Rebeca, irmã Joyce, irmão William, irmã Michele. Irmão Isaac, irmão Pedro Vilaça. Todos de Belo Horizonte, em Minas Gerais. Meu irmão Luiz Carlos, em Contagem, Minas Gerais. Meu irmão Gilson Ferraz, Cristina Minas Gerais. A irmã Elizabeth Aguiar, e Garapé, Minas Gerais. Irmã Ruth, Lagoa Santa, Minas Gerais. Meu irmão Jesus, de Pozo Alegre, Minas Gerais. Meu irmão Antônio e Família, de Ribeirão das Neves, Minas Gerais. Irmã Nádia, irmã Ana e irmã Nívia, todos de Rio Manso, em Minas Gerais. Irmã e irmã Venina, de Uberlândia, Minas Gerais. Irmão Ailson Alves, de Vespasiano, eh, Minas Gerais, irmão Valdir da Rocha, Brasília, no Distrito Federal. Irmão Raimundo Oliveira, da cidade ocidental, lá, lá em Goiânia, eh, em Goiás, aliás. Irmão Samuel e Ruth Lima, irmão Marcos Maia e sua família em Recife, no Pernambuco. Mário Hugo e família em Mossoró, no Rio Grande do Norte. Irmão Ed Webster, Manágua, Nicarágua. Um abraço para o irmão Ed que está nos acompanhando esta noite. Que Deus possa te abençoar. É uma honra falar para todos vocês na verdade continue orando por mim é, realmente estou aqui apenas para dar alguns toques naquilo que já foi entregue para nós né eu não quero não quero ser mais do que uma ajuda para quem quer que seja que Deus possa continuar nos abençoando aqui na igreja o pastor Raimundo Maia nos acompanhou o irmão Guilherme o irmão Diágo irmão Hugo o irmão Silvio o irmão Valdir todos na equipe técnica fazendo isso possível fazendo com que a imagem e o áudio chegue para vocês é chegue para vocês da melhor maneira possível. Também a irmã Márcia de João Monlevade, em Minas Gerais. E também, uh, eu creio que foram esses, é isso mesmo, foram esses que nos acompanharam nesta noite. Que Deus acompanhe cada um de vocês, mais uma vez. Fiquem com Deus. Shalom. E até a próxima oportunidade, se Deus assim me permitir. Fiquem com Deus. Até mais.